Fizemos uma turma extra da Ortodontia Clínica Essencial no finalzinho de novembro, começo de dezembro. Nós pensando assim, gente, dezembro está todo mundo aposentando, a chuteira, a pessoa está acabando o ano. Foi a turma que mais bombou. Lotou de aluno. Então, assim, quem se inscreveu e está estudando desde dezembro, começou o ano em dezembro. Então, o dia que falarem para você que o ano só começa em março, tem gente na frente da gente. Já Verdade. tem gente na frente da gente. E quando você falar assim, ah, mas o concorrente fez isso, fez aquilo, gera valor para o seu paciente. Gera valor, o que que é? É tratamento simplificado, que tratamento você vai dar resultado. E para isso, você tem que ouvir as informações, tem que correr atrás, não tem outro jeito. E correr atrás não é sofrimento, é gostoso.